Dragão. That's what you give him. Senhoras e senhores, muito boa noite, sejam todos muito bem-vindos ao Race Manager Brasil. Estamos aqui diretamente dos estúdios da RMB Live e comigo esta noite o atual campeão da GT3 Pro. Muito boa noite, Eric Zaccardi. Boa noite, Malo, boa noite a todos. Hoje vai ser uma corrida muito legal, vamos torcer para que seja tudo, corre tudo bem. Maravilha, estamos aí com 12 pilotos na qualificação. O Eric Zaccardi hoje está coordenando aqui a direção de prova. De antemão, eu agradeço a presença do Eric aqui comigo. Muito boa noite ao Anderson, da GT Concept, meu parceiro, não perde uma corrida aqui da RMB. O Anderson, me dá um feedback a respeito do áudio, por favor. Hoje, infelizmente, novamente com problemas aqui no equipamento, nós estamos fazendo aquela famosa transmissão raiz diretamente do PC, perdão, do PS4, do console. Então, me passa por gentileza um feedback aí do áudio para mim saber como está. Obrigado, Anderson, um grande abraço para você aí. E boa corrida. Estamos aqui no circuito austríaco em Spielberg de Red Bull Ring. O Eric, expectativa aí de uma boa disputa. Red Bull Ring é um circuito aí um pouquinho, comparado com alguns outros circuitos do campeonato, assim, um pouco mais curto, um circuito mais rápido. Teremos provavelmente aí boas disputas, né?
É verdade, Maba. A gente tá vendo aí que os carros são muito parelhos, né? A pista proporciona a gente andar tudo próximo um do outro, então não sabemos o que vai acontecer com o Quali. Vamos dar uma olhada aí para ver se vai estar tudo bem. Maravilha. Tá aí o Fael Carrijo, o Ayrton Stufano, o filho do Sebas Stufano. Vem aí na tocada. Eu gostaria de fazer uns agradecimentos aos nossos apoiadores. Nós estamos aí com 15 minutinhos de qualificação. A primeira bateria nós teremos 19 voltas e a parada é obrigatória, tá? Aqui na primeira bateria. E depois na segunda bateria nós teremos mais 16 voltas. Fechando a segunda etapa aqui da WTCR, valendo pelo campeonato de Project Cars 2, que é o simulador, a plataforma do PS4. Mabá, Oi. a gente vê a dificuldade dos pilotos aí para fazer o quali, né? Muito carro na pista, pista curta, então não dá tempo para dar distância um do outro aí, ó. Tá vendo aí os pilotos com dificuldade para fazer ultrapassagem dentro do quali, hein? É, exatamente, a galera vem tudo aí ao mesmo tempo para a pista. Lembrando a todos que estávamos há algumas horas atrás com sérios problemas aí, né, na PlayStation Network, na famosa PSN, mas voltou aí, tá tudo ok. E vamos que vamos. Tá aí o Gavron, o Rafa vem aí fazendo a primeira posição. Vem na casa de 1,36,8. Na segunda colocação é o Koala. O Eric vai dar uma passadinha lá no Koala também. Vamos dar uma passadinha no grid todo. Tá aí o Koala. O taxista vem na terceira colocação. Tá aí o taxista. O Gemor é o quarto colocado nesse momento. O Sebas Stufano, o hermano, vem aí na quinta colocação. O Anderson, o HGG, vem na sexta colocação. O Andretta, que teve problemas na primeira etapa, ele tá no pit por enquanto. O Xande é o oitavo colocado, tá aí o Xande. O Ayrton Stufano, filho do Sebas Stufano, hein? Sensacional, hein, Eric? O pai e filho na pista. Creio que você também tem essa expectativa em breve, hein? Isso. É legal ver o piloto aí com 13 anos andar tão bem assim e andar junto com o pai, né? É muito legal isso aí. Eu gostaria muito que um dia o Felipão chegasse a jogar também comigo. Com certeza, certeza absoluta que vai chegar assim e a gente vai registrar aqui na RMB esse momento também. De pai e filho na pista. Lembrando, o Eric, não sei se você acompanhou, na primeira etapa em Monza, a dobradinha foi pai e filho no pódio, hein? Primeiro e segundo lugares, hein? Isso, Foi. olha lá, o Seba já começou a apertar o acelerador ali, já fez um 36-0. É, um 36-0 já vem o Seba e olha lá, olha quem tá em segundo. É pai e filho a dobradinha de novo. Sebas 1,36,037. Ayrton 1,36,071. O menino vem voando, hein? Ô, Vamos Maba. completar. Oi, manda aí. Vou falar pra você, o engenheiro desse Renault aí tá acertando o carro, hein? Que na primeira ele já abriu uma distância boa. Na segunda etapa já tá também, já tá quase um segundo ali de diferença do terceiro lugar, hein? É, com certeza. Não, não tá fácil não, hein? A briga tá boa. Vamos só dar uma passadinha lá na nona colocação, Eric. O Old Fox. Tá aí o Francisco Old Fox é o nono por enquanto. O Andretta vem na décima colocação. O Fael Carrijo, que está sem treino, não teve disponibilidade de tempo para estar treinando, mas vem aí o Fael na 11ª posição. E o Renato Lippe mudou agora ali, o Ren Lippe. Renato Lippe vem aí sem tempo, vamos ver se vai abrir volta agora.
Tá aí o Ayrton Stufano recolhendo para o pit nesse momento. 13 anos, vem acelerando bem aqui na WTCR, valendo pela segunda etapa. Olha lá o Gavron. Tá aí na sua tela o Gavron, vem saindo. Ayrton também, taxista, cai agora para a quarta colocação. Mas vem bem, Paulo Sérgio, taxista, um piloto experiente. Olha só, vem usando a zebra, vem usando grama, vem usando tudo, hein, pra ver se consegue andar junto com o Seba e o Ayrton ali. É, vamos ver o tempo. Vem para volta rápida aí o taxista. Deixa eu dar uma passadinha lá no chat do YouTube. Lembrando hoje que nós estamos diretamente do console hoje, da plataforma PS4, realizando a transmissão. O Rafa Glueck acabou entrando agora aí na sessão. Vamos ver se ele consegue firmar. É a primeira tentativa de ele entrar na sala, conforme o regulamento. Ele que está tendo um probleminha lá de conexão. Muito boa noite lá para o Ford Power Santi. Deixou lá o boa noite para a RMB. O Anderson deixou um boa noite para o Eric Zaccardi também. E o Anderson comentou: tá chegando o dia do evento, Maba. É isso aí, Anderson. Sábado estaremos junto lá no evento da GT Concept. Maravilha. Deixa eu aproveitar aqui rapidamente fazer uns agradecimentos. Pessoal que nos apoia, o pessoal que sempre nos acompanha. Faltando aí 6 minutos ainda para o término da qualificação. Enquanto isso, o Eric vai trazendo as informações ali. Deixa eu agradecer a Care Simuladores, Cockpit Motion, a base Motion com 100% de imersão. Tá aí, traz toda a telemetria da pista aí para brilhantar ainda mais a sua jogatina. Um abraço para o Nox da GT Concept. Um abraço para o Alex Belão da FF Sim Parts. Manutenção de volantes, button box, com o Alex Belão da FF Sim Parts. Pensou em PCs, notebooks e periféricos? O pessoal da Altechnology, da Altec, aqui no centro de São Paulo, na Santa Efigênia, pode solucionar aí o seu problema. Um grande abraço para todo o pessoal da Altec. E também para PlayStation Brasil, venda e trocas de jogos pro PS4 em São Paulo, Nação PS4 Brasil. E o nosso mais novo apoiador, um grande abraço lá para o Gui Castro e toda a equipe dele do AV Notícias. Muito obrigado aí o pessoal do AV Notícias por estar junto aqui com a Race Manager Brasil. Maravilha! O Eric, pai e filho cravando primeiro e segundo lugar, e o Gavron Rafa vem aí em terceiro a 0,7. Vem fazendo uma boa tocada também o Gavron em terceiro, hein, Eric? É, ele tá com a BMW aí, um pouquinho mais. Já são prazer, é complicado andar de BMW, mas ele tá aí fazendo tempo bom. O É Rafa tá isso. tentando entrar aqui, mas não tá conseguindo, hein? Deixa eu ficar sem a corrida do Rafa aí. É, se o Rafa não conseguir entrar na primeira bateria, ele aguarda então, por gentileza, e na segunda bateria ele retorna. Nós teremos 19 voltas agora com o pit obrigatório, e a segunda bateria nós teremos mais 16 voltas com o grid invertido de 100%. Todos sabem que geralmente a segunda bateria pega fogo, né? Porque os pilotos mais rápidos vão largar lá de trás, mas o pessoal tem que ter calma e tranquilidade aí. Ó, entrou aí na sala agora o Eric, o Rafa Glueck. Vamos ver se ele consegue ficar, né? Ele é o único piloto que tá tendo problema aí de sincronização, né? Vem saindo ali dos boxes ali, ó, do lado esquerdo o Rafa Glueck. O Xande vem na reta dos boxes, tá aí o Rafa Glueck, vem acelerando Já caiu. e já sumiu. Já sumiu, infelizmente.
Rafa Gluck, se estiver nos acompanhando, ele aguarda um pouquinho e depois ele tenta retornar aí na segunda bateria. Eu gostaria de dar uma boa noite a todos que estão nos acompanhando aí hoje somente pelo YouTube. Probleminha técnico no equipamento, infelizmente, nos fez realizar a transmissão diretamente aqui do console do PS4. Mas muito obrigado aí pela presença de todos. O Eric, o Sebas Stufano, o hermano, Baixou fez do 36, hein? 1:35.949. Será que ele tá com um carro de turismo ou tá com um GT3 com nitro? É, tá bem rápido aí, hein? O rapaz aí sabe mexer nesse carro aí, hein? Até é louco. Sabe. Com certeza. Muito boa noite lá para o Anderson, grande teacher, nos acompanhando aí. Um grande Um abraço pro abraço. Tite. E ele já colocou ali, garoto nos comentários. O Eric Zaccardi, mais conhecido como Garoto, lá de Umuarama, no Paraná. Olha aí o Gavron, vem fazendo um drift ali, faltando 1 minuto e meio para o fim da qualificação. Depois tem aquele tempo. Um tempinho extra, um bônus para quem estiver terminando a volta. Vamos dar uma passada geral de novo aí no grid. O Sebas vem aí na primeira posição. O Ayrton Stufano, filho dele, piscando farol, vem em segundo com 13 anos, hein? Andando demais. O Gavrão é o terceiro. Vem tirando leite de pedra e o taxista é o quarto colocado, vem recolhendo para o pit nesse momento. O Gemor é o quinto colocado, vem acelerando bonito. O Koala tá no pit, é o sexto. O Old Fox é o sétimo, também tá no pit. Opa, tá com um lagzinho aí o Old Fox. Vamos ver se ele permanece na sala. O Xande vem na oitava colocação. O HGG, o Anderson, é o nono colocado. O Fael é o décimo. Sem treino, conforme ele comentou. O Andretta é o 11º e o Renato Lippi é o 12º também. Olha aí os carros ali, ó. Tudo com um probleminha de sincronização, meu. Vamos ver se na transição da qualificação para a corrida firma aí os 12 pilotos, hein? Vamos torcer aí desse problema eterno que tem aqui no Project Cars. Tá aí. Tempo extra na sua tela. O Sebas vem cravando aí 1:35.642. Baixou mais ainda. Eric, tá andando demais, hein? Meu Deus. O Ayrton também baixou de 36, hein? Fez 1:35.853. Realmente, os hermanos estão andando demais. Muito boa noite, Júnior Schmidt, eu chegando por lá. O Anderson coloca a galera da KRBR aí, legal. O Xande e o HGG estão correndo conosco, Anderson. Correram em Monza e agora estão aqui em Red Bull. Um grande abraço aí para o Júnior Schmittel, que está nos acompanhando. Ô Schmittel, não toma muita Heineken hoje, tá? E come pouco bolo. E parabéns para sua irmã, viu? Saúde e felicidades aí. Um grande abraço para a irmã do Júnior Schmittel, que está colhendo mais uma rosa hoje. Tá aí os tempos na sua tela. O Koala vai perder um lugar no grid, hein? Vai para a sétima posição. Sebas, Ayrton, Gavron, Taxista, Gemor, Koala, Old Fox, Xande, HGG, Fael, Andretta e Renato Lippi. Esses são os 12 pilotos aqui no grid. O Fael tá na pista. Vamos acompanhar mais um pouquinho. Tá aí. Os últimos segundos. E vamos para a sincronização. Lembrando a todos que hoje nós não temos
classificação em vídeo, não temos todas aquelas informações na tela, nem as fotos dos pilotos com pontuação. Hoje aqui é no formato raiz mesmo. Tá aí. Sebas Ayrton Gavron, taxista, Gemor Koala, Old Fox, o Xande, o HGG, o Fael, o Andretta e o Renato Lippe. Lembrando que o Koala vai perder uma posição ali, tá com uma punição, ó, um lugar no grid. Maravilha. Ô Maba, percebemos ali que a tocada do pai e filho é um pouquinho diferente, né? É, um pouquinho. Temos... Mas não muito, hein? Não muito. Vamos para nossa famosa e padronizada volta de apresentação. Já já o Eric Zaccardi, que é o diretor de prova hoje aqui, está no controle de tudo. O atual campeão da GT3 Pro. Na quinta-feira que vem não terá GT3 Pro, hein? Lembrando a todos, devido à emenda aí, o feriado. Então a gente vai pular uma semaninha que o pessoal vai curtir uma viagem aí, curtir a família. E na outra quinta-feira, a categoria GT3 Pro estará brilhando aqui também em Red Bull Ring. O garoto não estará nos comentários. O Eric, coloca pra gente o velocímetro aí na tela. Lembrando que a volta de apresentação, o Sebas Stufano vai puxar aí o pelotão. Estamos com 12 pilotos de 16, né? Infelizmente o Rafa Glueck não conseguiu sincronizar. E a ausência de 3 pilotos hoje. O Bruno, né? Bruno Iosi, o Giba Meirelles e o Lucas. O Giba e o Lucas avisou que, infelizmente, devido a compromissos profissionais, não estariam presentes. E o Bruno, vamos ver se ele consegue chegar para a segunda bateria, porque ele me mandou um salve, Eric, que ele estava, se eu não me engano, em outro estado e estava pegando um voo para voltar para casa rapidão para ver se chegava a tempo da corrida, hein? É, o pessoal gosta mesmo, hein? Faz de tudo para poder correr na RMB. É isso aí. O Yuli, muito boa noite, Yuli. Caiu dois. Olha, uma pena, hein? Uma pena aí. A sincronização arrancou dois. Acho que foi o Renato Lippe e... Não, o Old Fox ficou. Vamos passar aí. Sebas, Ayrton, Gavron, taxista, Gemor, Old, Koala, Xande, HGG, Fael. É, foi o Renato Lippe. E já já a gente vai recordar do outro. Muito boa noite, Yuli, brasileiro que corre na GT3 Pro diretamente lá do Canadá nos acompanhando. Colocou lá Eric na transmissão, esse manda, hein? É, show de bola. Chuleca, o verdadeiro Chuleca, né? Punk Clan. Treina com a gente, hein? É, o Chuleca. Punk Clan, daê galera, muito boa noite, seja bem-vindo, Punk Clan. A Gabriele e o que também na torcida deixou lá, bora lá, pai, quero o pódio, tá aí, ó. A RMB trazendo aí sempre as famílias para estarem acompanhando também a corrida. Falando em família, tá aí na sua tela, primeira posição o pai, segundo o filho, os hermanos vêm aí em primeiro e segundo. Ô Eric, me fala a respeito desse zigue-zague ali do Ayrton, aquecimento de pneus aqui no Project Cars é viável? Realmente existe? Então, Mabo, a gente tem alguns probleminhas aí com o Project Cars 2. Às vezes, dependendo do carro, ele funciona, outros não. O GT3, quanto mais frio a gente sente que o carro tá mais no chão, agora no Renault, eu não tenho ainda uma experiência muito próxima para saber se realmente tem necessidade de esquentar. No GT3, quanto mais frio, mais rápido. Eu entendi.
Esse comentário aí foi assim, pessoal. Eu mando muito bem de GT3, sou bicampeão e de WTCR eu não entendo nada por enquanto. Só brinco. Vocês viram aí. Bora lá, vamos lá. O Seba vem puxando aí 60 km por hora, como manda o regulamento. Vem aí cravado, até um pouquinho mais baixo. Vai pisar, vai cruzar, bem baixo. Tá valendo aqui em Red Bull Ring. A volta de apresentação já contou como a primeira. Vem aí, Sebastião em primeiro, o Ayrton. O Ayrton na terceira posição. Vamos ver o Gavron lá em segundo. Não sei o que houve, já perdeu a posição ali. O Ayrton estufando. Vem aí na sua tela o Gavron assumindo a segunda posição. Vem acelerando, vem com a BM, vem com tudo. Largada. Olha ali, quase perdeu de traseiro. O Ayrton vem tirando de lado. Vem tirando de lado, vem forçando para cima do Gavron. Vem para fazer ultrapassagem aí. Quer acompanhar o pai lá na frente. Vamos ver. Vem se defendendo, vem acelerando, vem fazendo o traçado. Fecha a porta do Ayrton. Gavron, piloto experiente, faz o contorno. Vem tentando por dentro trazer a Renault. Porta com porta, side by side. Levanta a poeira ali. Já rodou o Gavron, caiu para a última posição. Trabalho depois para administração, Eric Zaccardi. É, porta com porta ali, deu aquela chicletada do Project Complicou. Cars e complicou ali Vamos ver, o taxista já foi para segundo lugar e aí a gente foi para terceiro. Tem que ver se não deu Maravilha. dano. É exatamente. Quem não quis saber nada com isso foi o taxista que assume aí a segunda posição. Vem aí, ó. Sebas em primeiro, taxista em segundo. O Ayrton é o terceiro. Na quarta colocação vem o Gemor andando muito bem agora. O quinto é o Xande. Vem na cola dele ali o Koala, vem pressionando o Xande. Tem briga. O Woody Fox vem na sétima colocação. O HGG é o oitavo. O Gavron é o nono. E o Fael recolheu, hein? Olha a parada obrigatória aí. Não sei se o Fael vem fazendo essa parada muito precoce. O que você acha, Eric? Acho que ele não quis sair do bolo ali e vai andar sozinho agora para fazer tempo de quali na corrida. Vamos ver, vamos acompanhar. Vem aí, tem briga lá do Gemor. Vamos lá. Tem briga do Gemor ali atrás. Perdão, perdão, do Gemor não, do Xande. É o mesmo carro, né? O Gemor é o da frente. O Xande vem sofrendo pressão aí. O Koala vem pra cima. Koala, que é o parceiro de equipe do taxista, que tá lá na segunda posição. O Koala vem tentando tirar de lado ali. Vem balançando, vem aparecendo no retrovisor. Estamos na volta de número 3. São 19 voltas aqui na primeira bateria. Lembrando a todos que o pit obrigatório. Olha, tem um trisco ali. Troca a tinta, vem o Koala por dentro, passa o Xande, que tenta dar o troco. Fecha a porta o Koala, assume aí a quinta colocação. Bela ultrapassagem aí do Koala, o Eric. É, Olha põe o os carros do lado Xande, ali. vem pra dar Olha lá, o troco. vai dar. Segurou, hein? Segurou. A galera tem que ter um pouquinho mais de calma, um pouquinho mais de paciência. Segurou, segurou o Koala na quinta colocação. O Xande vem aí acelerando, as duas Renault vem brigando. Tem gente recolhendo lá no pit de novo. O Old Fox. O Old Fox foi lá pro pit, mas vamos pra briga, vamos pra briga. O Koala vem com o Xande na cola aí, ó. Volta de número 4, 19 voltas, como eu comentei anteriormente, pit obrigatório aqui. Quando terminar aqui, iremos para a segunda bateria. São 16 voltas com grid invertido, hein? Realmente promete aí uma bela de uma disputa. O Koala vem fazendo uma tocada boa. Tá aí o Ayrton. O Ayrton vem na cola também. O Eric, lança o cockpit aí do Ayrton. Vamos ver a tocada do menino aí. 13 anos. Na frente dele ali, ó. O taxista na segunda posição. Muito obrigado aí a presença de todos que estão nos acompanhando aí pelo YouTube.
O Ayrton Stufano vem na terceira colocação. O Sebas Stufano, o pai do Ayrton, vem lá em primeiro. Deixa eu dar uma... Essa volta o... foi pro boxe, hein? Recolheu. Maba. Recolheu, vamos lá pro taxista. Não, Koala, o Koala, hein? Vamos... vamos no... o Koala e o Xande vem na briga. Olha, tem gente escapando lá atrás. Tem gente escapando. O Gavron vem se recuperando. Vem pra cima do Andretta. Vem pra fazer ultrapassagem. Vem aí o Gavron se recuperando. Sexta colocação nesse momento. Faz ultrapassagem em cima do KRBR e o Anderson HGG. Já é o sexto colocado, hein? Já é o sexto colocado. Boa recuperação aí do Rafa Gavron, hein, Eric? Depois de ter rodado, caído para último, já tá em sexto novamente. Ele fez o terceiro tempo na qual ele tava andando muito rápido. E agora teve esse problema com o Ayrton, que a administração vai ter problema para resolver. Já tá em sexto lugar de novo, hein? E a gente tem algumas punições. Vamos ver, Maba. Vamos lá, vamos lá. Gemer tá com um segundo e o Xande tá com um segundo. Maravilha, tá aí, ó. Muito boa noite lá no chat Black Sync. Rick Racer também passando por lá. Show de bola. Já já eu retorno lá no YouTube. A galera acompanhando aí, tá aí o Anderson HGG, vem acelerando aí. Vem atrás do Gavron, vem na sétima posição. Tá aí o Francisco Old Fox com a Meca. Tá aí a Mercedes, pintura bonita da Mercedes. Lembrando as cores aí da Alemanha. Padrão, né? Fael Carrijo vem na décima colocação. Uma pena aí na hora da largada. Infelizmente, dois pilotos não tiveram a sincronização e mais o Rafa Gluecki, né? Três pilotos aí fora do grid, que seriam 13 pilotos aqui correndo a primeira bateria, que seria realmente muito bacana. Falando em muito bacana, né, Eric? A GT3 Pro, primeira etapa em Monza, 16 pilotos na pista, 100% as duas baterias, hein, meu? Que corrida! Corrida, foi complicado. Eu já saí na penúltima posição ali e deixei o... antepenúltima, perdão. E deixei o pessoal dar uma andada na frente ali pra ver o que ia acontecer. Tive sorte, teve alguns acidentes e eu fiquei em segundo lugar. Tá certo, tá aí. Mas não é fácil em poucas voltas a gente conseguir pular do 14º pra segundo, não. Com certeza. Às vezes um pouquinho de paciência compensa. Vamos dar uma passada geral aí no grid. O Sebas vem na primeira posição. Tá 3.2 na frente aí do taxista, que é o segundo, ó. Vem abrindo mais uma volta aí. O taxista. O Gemor vem na terceira posição. Ele que tá com punição, que o Eric comentou. O Koala é o quarto colocado. O Xande tá na cola, hein? O Xande tá na captura do Koala. Depois que o Koala fez aquela ultrapassagem pra cima do Xande, o Xande não desgarrou mais. O Gavron vem tá logo ali atrás. É, tá chegando pra brincadeira aí, meu. O cara é fera, o cara anda muito também. O HGG vem na sétima colocação. O Ayrton, depois da parada, é o oitavo colocado. Lembrando que a parada é obrigatória aqui na primeira bateria. O Old Fox é o nono colocado. E o Fael é o décimo. Vamos voltar lá no Xande. Sexta, quinta colocação, né? Isso. Olha o Koala ali queimando borracha na curva no segundo setor. Vem segurando. E o Gavron já tá na tela, hein? Tá aí, ó. Quarto, quinto e sexto. O Fael acabou de tomar punição, hein? Acabou de tomar punição.
Traz pra gente aí de novo, Eric, as punições. Vamos ver quantos segundos aí, ó. Um segundo pra todo mundo. Um segundo pro Gemor, um segundo pro Xande e um segundo agora pro Fael Carrijo. Que tá lá. A galera tá trocando uma ideia federal lá no chat do YouTube. Deixa eu dar uma passada lá. Monjardim, muito boa noite. Peraí, quem que eu não vi aqui? O Anderson colocou. O Black Sync colocou o seu Lucas Neto. O Anderson, segundo a bateria, vai ser insana, com certeza. O Punk Clan colocou. Estou aqui assistindo, domingo quero ver lá na corrida da Speed Brasil. Maravilha, quem está acompanhando aí, então no domingo pode acompanhar a corrida da Speed Brasil. O Punk, passa o horário aí da corrida também, beleza? O RTX Sim Racing, o Rui Teixeira, muito boa noite. Bom Jardim, boa noite, torcendo pelo Fael Carrijo. O Rui deixou um abraço pro Maba. E Rui, hoje está comigo aqui na cabine, Eric Zaccardi, o bicampeão da GT3 Pro. O SRT Manu não perde nenhuma. Muito boa noite, Manu. Bruno Ferrazini também, muito boa noite. Seja bem-vindo aí. A galera tá chegando, tá nos acompanhando. Muito obrigado aí pela presença. Hoje, como eu comentei, devido a alguns problemas aqui nos equipamentos, estamos fazendo aquela famosa transmissão raiz do console. Estamos no simulador aqui, Project Cars 2, a plataforma do PS4, valendo pela segunda etapa do campeonato de WTCR aqui em Red Bull Ring. Maravilha, o Sebas é o primeiro, tá aí o Koala que vem na quarta colocação, o Xande vem colado nele. Gavron vem chegando. Gavron, que estava na briga da segunda colocação, caiu lá para o último. Tá aí o HGG. O Anderson, Ayrton Stufano, vem na oitava colocação. O De Fox é o nono. E o Fael é o décimo colocado. Ô Maba. Opa! Deu uma notada aqui no tanque de combustível. Você está com 11 litros a menos do que o Ayrton, hein? Será que será na parada que dele... abastecer? É, será que ele vai abastecer na parada? Porque o taxista tá com 26 litros, ó. É, 26... Pode ser que ele ganha essa posição na... Na parada, né? No pit, hein? É, pode ser. Vamos ver. Estamos na volta de número 9. Muito próximo do tempo, né? Andando, os dois andando 37. Um andando 37,7, outro 37,8. Não tá conseguindo abrir muito no Seba, não. Certo que 4 segundos nessa pista é uma eternidade, né? É, com certeza. Vamos lá no Gavron. O Gavron tá na cola do Xande. Vamos acompanhar um pouquinho aí da tocada do Gavron, Rafa. Ele que vem com a BM, tava na briga da segunda posição justamente nesse setor aí. O Xande foi pra fora, perdeu tempo, voltou cruzando. Voltou cruzando na frente do Gavron, foi pra fora de novo, levantou poeira, pegou grama. Voltou com pneu sujo. Segurou a máquina, acertou o óculos, não deixou cair, firma no traçado, acho que vai recolher, hein? Vai recolher, o Gavron deu dois tapas, eu sinceridade não sei o que aconteceu ali, hein? Eric, eu acho que ele ia recolher... Será que ele viu no retrovisor o Gavron vindo por dentro? Ele foi frear, o Gavron foi frear também e deu aquele fuzuê ali? Rapaz, foi estranho, hein? Achando que ele tirou o pé muito antes. É, tirou o pé muito antes e... Se ele tava com intenção de recolher, acho que deveria ter ficado um pouco mais do lado direito, né? Mas... É isso. Vamos que vamos, Gavron já tomou um tapa lá na volta de número 2, tomou mais um tapa agora aí, não sei, na verdade não tomou, né, deu um tapa ali no Xande, que acabou freando, mas enfim. Depois... Você vai, que você vai agora, fez uma volta, depois... volta de quali, 37-1. Show de bola, hein, volta boa aí, 37-1, vem voando o Sebas Stufano. Depois a administração que não está trabalhando, está de folga hoje, vai estar trabalhando aí se tivermos algum caso. Maravilha.
Deixa eu ver aqui. Boa noite do Bruno Ferrazoni, o R-Tech Sim Racing, o Rui aí, garoto. Zacardi, saudade aí da galera toda. Bora, Rui, vamos correr na RMB, meu. O Manu pergunta: terça-feira teve transmissão. Ô, Manu, na verdade, assim, o que que ocorreu na terça-feira? No exato momento de a gente começar a transmissão, o YouTube estava com problema. E o streaming entre o YouTube e o Facebook não liberou nenhum dos dois, tá? Então, teve corrida na terça-feira, eu gravei toda a prova, eu vou estar até o final de semana tá upando lá pro canal, né? Aqui pro canal da RMB. Mas, infelizmente, bem no horário ali das 21 horas, o YouTube estava com problema e aquele famoso deu ruim. Não teve como a gente estar tá fazendo. Tá bom, Manu? Show de bola. Esse está na escola do Vettel. Não, o Gavrão é um ótimo piloto. Infelizmente, ali deu um probleminha. Tá aí, ele que vem se recuperando, vem na sexta colocação, tá com punição também. Vamos ver a punição, Eric. 10 10 segundos. segundos e pro Gavrão e 11 segundos pro Xande. Corrida aí complicada aí pro pessoal. O Sebas se mantém na primeira posição. Vem com o Eric, pra mim tá 15,1. Ele fez a parada agora? Não fez ainda. Você tinha comentado de 11? Olha lá, ele estava 11 a menos do que o Ayrton. Ah, sim, perdão. A diferença 11, mas acho que com a litragem que ele tá aí, ele termina, hein? Ah, é? Vamos ver. Põe no Ayrton lá, vamos ver o. O Ayrton vem com 25. Como a maioria dos pilotos está vindo, né? Taxista, se eu não me engano, tá com 25 também. Gravar um 21. É. Gema tá com 13. O Gemor tá mais baixo que ele, hein? Taxista com 20. Ele saiu Vamos. com, se não me engano, o Seba tava com 45. Tá com 15, faltam 7 voltas ainda, hein, mano? Com certeza. Vamos aguardar aí. Ô Manu, correta. A sua colocação realmente é correta. O Vettel também anda muito bem, né? É um ótimo piloto. O Anderson, por enquanto, recorde de punição. Anderson, realmente 50 segundos a punição. Não é brincadeira não, viu? Esse daí é o recorde dos recordes. Acho que ninguém bate. O Ayrton vem aí na quinta colocação. Sebas tomando punição. Vamos ver a punição, Eric, do Sebas. Vamos ver se vai complicar. Por enquanto não. Um segundo, deve ter beliscado ali algum setor um pouquinho fora. A diferença dele para o taxista é de 6 segundos agora. Creio eu que não vai abastecer o Sebas Stufano, hein? Creio eu que não. Tá com 13 quilos de combustível aí. Volta de número 13. Eu acho que ele tá fazendo o cálculo na ponta do lápis, Eric. Econômico se Renault, hein? Esse aí tá fazendo 70 km por litro, Eric. Daí direto para as ruas. Quem quiser aí, Cada ó, nariz. comprar o Renaultzinho do Sebas Stufano, tá bem econômico. Com o preço do 70 com. combustível. Vem aí o taxista na segunda posição, sem punição, hein? Bem tranquilo ali. O Gemor é o terceiro. Koala na quarta colocação. O Ayrton é o quinto colocado.
Quem tá recolhendo ali? Sebas? Sebas tá recolhendo, hein? O taxista vem para assumir agora a primeira posição. Vamos ver. O taxista tem que fazer uma volta espetacular. Vamos acompanhar a volta do taxista, Eric? Vamos. Vamos acompanhar a volta do taxista porque são 5 segundos. Pois combustível, hein? Pois Sebas combustível, foi. hein? É o taxista. Vamos ver. Ô Eric, se fosse você agora no comando aí, você pararia agora ou arriscaria mais uma volta para tentar abrir mais um tempinho? Na pele do Tentaria. taxista, eu tô falando. Como o Sebá tá andando mais rápido que ele, eu tentaria parar agora. Vai Parar que esse agora, né? tempinho de combustível dá tempo dele voltar na frente e aí é só segurar o Sebá, né? É, e o Koala assumiu a segunda posição, hein? O Sebas, será que já saiu? Vamos ver lá. Saiu agora, hein? Saiu agora. Ah, não, já saiu. Já vem aí já no segundo setor. Vem com o Tá. Ayrton ali atrás dele. O Ayrton que já fez a sua parada obrigatória. Vem aí pai e filho na sua tela. Vem acelerando bonito. E lá na frente. Vem aí o Vamos ver se ele vai parar. taxista em primeiro. Eu não sei se o pessoal sabe ou não, o Eric também não sei se sabe ou não, mas o Koala é genro do taxista. Tá aí o Olha Koala. só, hein? É a parceria, as famílias aqui correndo na Race Manager Brasil, tá aí. Sogrão e o É um genro tá puxa o aí na outro, né? pista. É, com certeza. Esse sogrão é gente boa, hein? É, taxista aí, anda muito, hein? Anda bem também. Taxista que é estreante aqui na Race Manager Brasil. Na verdade, taxista, Koala, Ayrton, Old Fox, o HGG, Gavron, são todos estreantes aqui na Race Manager Brasil. Eles que estão aí compondo a categoria do Project Cars 2, categoria AM. Os novos pilotos aí que ingressaram nessa temporada. Lembrando que o grid está 100%, hein? As inscrições do grid é 100%, são os 16 pilotos. Na primeira etapa em Monza, nós tivemos 15 pilotos, né? Infelizmente um piloto estava com compromisso, não correu. Estávamos com 15, mas o grid está fechado com os 16 pilotos. E na GT3 Pro, que o Eric, que está comigo aqui nos estúdios da RMB Live, corre lá. Nós tivemos em mãos as duas baterias com 16 pilotos. A primeira bateria lá, o Nuvolari, acabou saindo porque, infelizmente, não carregou o setup, então correu 15 pilotos na primeira bateria. E os 16 pilotos grid de 100% na segunda bateria, uma corrida linda lá da GT3 em Monza. O taxista recolhe aí, o Koala vem para assumir a primeira posição. Olha o Olha o Sebá. Seba perdendo o carro ali, perdendo tempo. O taxista tá saindo. Vamos ter uma briga insana ou não? Vamos ter uma briga insana ou não? Vem com tudo, Sebas. Vem para fazer ultrapassagem. Sai lado a lado. O taxista defende a segunda posição. O Koala que tá em primeiro vai ter que parar. O taxista pisa fundo. O Seba vem acelerando. Side by side, porta com porta. Vamos ver quem freia primeiro. Vamos ver quem freia primeiro. Segurou o taxista, fez o contorno, assume a segunda posição, Seba. O taxista vem para cima. Estamos na volta de número 16. O Eric. O término dessa bateria aqui vai ser tenso, hein? Vai ser tenso. O taxista não vai liberar pro Sebas, não, hein? Agora o taxista só tem que ficar atrás aí e grudar no vácuo nas duas retas grandes aí para não deixar abrir o Sebá, hein? Que aí ele consegue a vitória, porque ó, 1 segundo o Sebá, hein?
Um segundo de punição. O Koala que está na primeira posição vai ter que fazer a parada que ele não parou ainda. Estamos na volta de número 16. Até a volta de número 18, o Koala vai ter que parar. Mas vamos lá para o Seba, vamos lá. A briga tá boa, valendo aí a segunda posição. Tá desgarrando um pouquinho, o taxista pé embaixo, não quer deixar o hermano sair muito distante nas retas. Vem fazendo contorno, tocada boa, traçado limpo. Olha, justamente nesse ponto aí que o Sebas errou na entrada da reta dos box. Se bobear, pode perder o pódio aí, a primeira posição. Creio eu que o Sebas assumirá a primeira posição, porque o Koala tem que fazer sua parada, né? Então, esse controle não é feito por nós. Na verdade, é o próprio jogo que faz esse controle. Ele tem até a penúltima volta aí para estar entrando nos boxes e fazer a parada. Estamos aí na câmera do Mad Max acompanhando a tocada do taxista. O Ayrton vem mais atrás ali. Tá aí na câmera do drone agora onboard. Ayrton Stufano, que tem 13 anos, vem fazendo uma boa tocada aqui, hein? Olha aí, o taxista tá lá na captura do Sebas, hein? Tá na captura do Sebas. Estamos on board agora aí. Tá menos de um segundo, hein, Mabo? Menos de um segundo, pode levar a vitória aqui, porque tem uma punição de um segundo... O Sebas, mas ainda tem muita corrida. Estamos na volta de número 17. São mais duas voltas. O Koala recolheu. Como eu comentei, não tem como escapar, não. Para você que está nos acompanhando, depois teremos a segunda bateria. Olha ali, ó, vem chegando ali, ó, Koala do lado esquerdo e passando ali, ó, Sebas, taxista e Ayrton. Vem aí os três. Creio que o pódio tá definido entre os três, hein? Agora a posição eu não sei, Eric. É, agora só pra só na última volta mesmo. Tá 1.3 aí. 1.3 aí a punição. Passa a punição rapidamente lá, vamos ver. Mantém um segundo? Um segundo. Pro Sebas. E um segundo pro Ayrton também. Então tá... O taxista tem que fazer a tocada, 1.4 de diferença, tem que pisar mais se quiser a vitória. O hermano vem fazendo um... Olha ali. Tá andando bem demais, Seba. Tá andando bem demais, entrou na curva ali, travando o pneu. Queimando borracha, mas vem aumentando aí a diferença, vem pra... É, eu ia falar 1.5, mas tá oscilando, hein? Tá oscilando entre 1.3 e 1.5. Tá oscilando aí, mas o Seba vem numa tocada muito boa. Tem que tomar cuidado, tá aí, ó. A próxima curva foi onde ele se perdeu, hein? Vamos acompanhar, vem fazendo a tocada limpa agora. Vem com cautela, passa ali com cuidado na zebra. O Ayrton vem mais atrás. Aí tá aí, ó. Primeiro, segundo e terceiro na sua tela. Bandeira branca, última volta. Bandeira branca, última volta. Faz 36.8. Seba vem voando pé embaixo, Eric. Que volta, hein? 1.36.8 para 1.37.6. É, já abriu 2 segundos, vem pra cravar aí, passar a régua na primeira posição, mas vamos acompanhar que eles estão no setor 2 agora, tem aí mais um trecho pra chegada, vem trazendo no capricho. O Ayrton vem tentando diminuir pra cima do taxista, mas tá com uma punição de 1 segundo, o taxista vem defendendo a segunda posição, uma bela tocada aqui do taxista. Sebas na primeira posição, taxista em segundo, Ayrton em terceiro.
Tá aí, já vem pro último setor. O Hermano vem trazendo no capricho. Já já segunda bateria com grid invertido, hein? Já já o bicho pega. Vem o Sebas para as últimas duas curvas. No capricho, para tomar quadriculada, para vencer. Vem o Hermano. Vem o Hermano, não perde mais. Quadriculada, tá aí os três primeiros, o pódio. Sebas em primeiro. Taxista em segundo. Ayrton em terceiro. Koala faz o contorno, entra na reta dos boxes agora. Vem para fechar aí na quarta colocação. Passa o Koala, o Gemor aí é o quinto colocado. Tá com uma distância razoável aí, tem uma punição o Gemor. Cruza em quinto lugar o Gemor. O Old Fox vem na sexta posição com a Meca. Entrou na reta dos boxes, a galera tá em pé, tá aplaudindo a chegada da Mercedes. Passa Old Fox na sexta posição. Vem em sétimo lugar o Anderson. Vem piscando o farol, a torcida tá feliz. Passa em sétimo lugar o HGG. O Xande vem aí na oitava colocação. O Gavron, infelizmente aí, com os problemas, passa em nono lugar. E o Fael vai fechar o grid aqui. Bela, bela primeira bateria, hein, Eric? É, foi bem legal. Deu a chance aí do taxista... do taxista brigar pela primeira posição aí. O Ayrton teve a batida com o Gravon e aí não conseguiu mais buscar o segundo lugar, nem arriscar um primeiro. Mas foi bem legal a corrida. Maravilha. Então, parabéns aos pilotos. É isso aí. Como nós não estamos naquele padrão nosso de todas as transmissões, eu vou encerrar aqui a sessão. O áudio permanece, né? Para quem sabe, o áudio permanece. Deixa eu passar aqui rapidamente as informações do posicionamento. Enquanto o resultado está aí na sua tela, vamos lá. Então, na segunda bateria, o primeiro será o Fael. O segundo, o Gavron. Terceiro, o Xande. Quarto, o HGG, o Anderson. Quinto, o Old Fox. O sexto será o Gemor. O sétimo, o Koala. O oitavo, o Ayrton. O nono, o taxista. E o décimo, o Sebas. Décimo primeiro, o Renato Lippe. Décimo segundo, o Andretta. Décimo terceiro,
o Rafa Gluck. E 14º, o Iose. Vamos ver se ele vai retornar aí. Então, todas as posições passadas lá para o pessoal. Vamos retornar ao lobby aqui. Para você que está nos acompanhando, você já sabe, a tela vai ficar azul enquanto eu mandarei os convites. O Eric, a segunda bateria promete, hein? Ah, promete. Vamos ver o que, que vai fazer aí o Arthur, taxista, Gravon, o Seba, né, que vai sair praticamente em último ali. O Rafa, se conseguir entrar também, vai ficar para trás. Então vamos lá. São 16 voltas na segunda bateria. O pit não será obrigatório. E não teremos também a classificação, a qualificação, né? Qualificação já foi feita, os pilotos já sabem certinho. Então agora, para você que está nos acompanhando, nos perdoe, sempre tem aquele vídeo, né? Passando aí todas as informações, o vídeo de abertura da etapa, mas agora não tem como, então... Vamos convidar aqui os amigos, começando aqui pelo Eric Zaccardi, é o primeiro convite, já que ele está comigo aqui nos estúdios. O Eric, assim que você entrar na sala, você me avisa, por favor. Já mandei. Vou mandar mais um convite para você. Por gentileza, depois você me manda também um convite. Deixa eu colocar aqui transmissor e já vou te convidar aqui como diretor de prova. Maravilha, agora vamos lá convidar o pessoal. Primeiro eu vou convidar o pessoal que acabou tendo probleminha de não se sincronizar, né? Aí o Andretta, vamos ver aqui o Rafa Gluck. Não sei se o Rafa Gluck vai retornar para a segunda bateria, mas o convite dos dois já foi primeiro. E agora sim vamos convidar geral. Ayrton Fael, Iose, Gemor, HGG, o Xande, o Old, Gavron. Depois a sequência ali com o Renato Lippe. Vamos lá. A lista aqui facilita, é rapidamente, não demora muito não. Koala, Lucas e Rafa. Vou mandar mais um convite aí pro pessoal, para são 8 na primeira bateria, terminando no Old Fox, e mais 8 na sequência: Gavron, Renato Lippe, Seba, taxista, Giba, Koala e o Lucas. Rafa Gluck já mandei, então certinho. Tá aí. Tudo certo. 16 voltas sem a parada obrigatória. Vamos ver se o Rafa vai entrar, né? É, vamos aguardar um pouquinho. Pra mim, ele tá offline, o Eric. Pelo jeito já. Pelo existiu. Jeito, é, creio que sim. Tá aí o Iose agora aqui na segunda bateria, o Gavron. Deixa eu só confirmar aqui os 10 primeiros que chegaram, que queira ou não queira, aí é a prioridade. Depois é a sequência do pessoal, então vamos lá. O Fael Carrijo, certinho. Gavron, que é o segundo, tá ali. O Xande tá aqui.
O HGG aqui, Old Fox, tá aí, o Gemor, beleza, Koala, cadê o Koala? O Koala não está aí, hein? Não. Pera aí, vamos mandar convite pro Koala novamente. Tá aí, foi o convite pro Koala. Vamos aguardar ver se ele retorna. O Ayrton tá aqui. O taxista tá aqui. O Sebas tá aqui. O Renato Lipe, que caiu lá, tá aqui. O Andretta também não voltou. Tá offline. O Rafa Glueck também tá offline. Vamos esperar só o Koala voltar, né? É, vamos esperar o Koala. Muito boa noite, Leandro de Gedian. Um abraço, parceiro. Tá aí o Koala. Maravilha. Carregou já? Vamos ver. Cadê o Koala? Tá aí, carregou. Show. Então, é isso aí. Os outros pilotos, infelizmente, estão offline. Vão somente, então, na terceira etapa agora, porque a segunda bateria da segunda etapa já iniciou. O Leandro de Gedian deixou lá, salve. Malvão Bueno, esse Lele de Cabo é demais, viu? Ô, jovem, esse comentário aí do Zaka, deixa pra lá. Ao vivo e a cores negativo. Um grande abraço pra você, Lele. Tamo junto aí, Lê, que anda demais no automobilismo virtual, mas ele curte mesmo é fazer aquelas bagunças na Fórmula 1 lá e jogar jogo de tiro. O Eric, o Sebastião Stofano vai largar aí na décima colocação. Como você comentou, um circuito rápido, circuito curto. Na qualificação, os pilotos já estavam tendo problemas lá para fazer a volta. Então, agora na corrida, pior ainda, mais difícil ainda, né? Mais difícil ainda. Vê que os carros andam muito próximos, né? E aí vai ter um pouco de dificuldade para fazer a ultrapassagem. É isso aí. Mas vamos ver, né? Esses caras tiram coelho da cartola aí na pista. Vamos esperar pra ver. Tira coelho da cartola, leite de pedra. A galera anda demais. Os 12 pilotos estão aí novamente, hein? Os 12 pilotos. Vamos ver a sincronização aí se dá certo agora. O Renato Lipe tá aí na pista. Infelizmente o Andretta tá tendo problema de sincronização com a turma, não conseguiu correr lá em Monza e não conseguiu correr aqui em Red Bull Ring. É uma pena, né, Eric? O piloto aí treina durante a semana, ou mesmo se não treina, né? Vem para se descontrair, né? Tirar um lazer, brincar aí com o pessoal na pista, e a gente acaba até registrando isso nas nossas transmissões, mas deixa de participar, realmente é muito ruim, né? É ruim. A gente tem alguns problemas na internet, né? Alguns problemas do Project Cars. Esses pilotos que estão tendo problema de desconexão aí, pode falar com a gente aí no WhatsApp aí, porque nós tivemos também esse problema no começo, quando começamos a jogar o jogo, e depois a gente conversando com as empresas de internet, eles conseguem resolver o problema para nós. Maravilha, tá aí, ó. Sincronizou, os 12 pilotos permanecem. Maravilha. Os 12 pilotos permanecem. O Eric, depois joga aquele velocímetro pra gente lá, que nós estamos na volta de apresentação, pra galera depois acompanhar. O Leandro de Gedinha deixa lá, me convida para comentar também. Boa, Lele, vou te convidar também para comentar. Mas antes você vai tomar uns 3 litros de maracujina, viu, jovem?
Se não, não dá não. Acelerado, Maba? Quem? Lele? Lele? Meu Deus do É. céu. Na pista e fora. Isso aí é vida louca mesmo. Mas é muito parceiro. Lele é muito gente boa. Parceiraço aí de anos de jogatina. Olha lá, ele dá risada. Ele sabe do que eu tô falando. Tá aí os três fera, hein, Mala? Tá aí, hein? Tá aí os três Ayrton. fera. Lá atrás vem Taxista. o Renato Lippe, Bruno Iosi, tá aí o Ayrton, o taxista e o Sebas mais ali atrás. O Ayrton vem aí. Tá aí na sua tela o HGG, o Anderson. Imagem Hein, bonita Maba? aqui da Race Manager Brasil. Manda aí, Eric. Quem que é sogro de quem, hein? O taxista é sogro do Koala? Do Koala, exatamente. Então não dá pra andar mais rápido que o taxista, não. Senão, final de semana na casa do sogro, não dá pra tomar aquela cerveja gelada, né? Se Sogro não. deixa tudo quente. Se não, não tem um rango no final de semana, meu. Deixa o taxista acelerar, Koala. Tira o pé, Koala. Tira o pé, Koala. Faz o jogo de equipe, meu. Não vou falar de novo. Vamos lá pro Fael. Vem aí o Fael para reduzir, trazer o pelotão no sapatinho. Cadê a fila Dá uma indiana? olhada. Cadê a fila indiana? Ô Xande, entra na fila aí, meu. Não é para ficar do lado, não. Não pode ultrapassar antes da linha. Não pode ultrapassar antes da linha. A galera quer ficar do lado. Tem que ficar na fila, como segue lá no briefing. Um do lado do outro fica fácil para vir acelerando, mas não pode ultrapassar. O Gavron vem aí na segunda posição. Já já pé embaixo. O Fael vai passar. Cruzou, cruzou. Pé embaixo, Fael. Vem ali por fora o Gavron, vem trazendo com ele a HGG. Por dentro vem o Xande, vamos ver. Primeira curva, o Gavron faz por fora. Se dá bem o Gavron. Se dá bem o Gavron. Vem ali um duo wide, quase formando o trio wide. Lá atrás está o Renato Lippe e o Iosi, que conseguiu chegar da viagem, hein? Chegou do voo. Não quis nem saber não. Vem aí o Xande defendendo a segunda posição. O Fael caiu para terceiro. Olha a galera toda embutida, toda embutida. Vamos ver. Ô Eric, não pode dar aquela chicletada, hein, meu? Que senão dá ruim. O Yuli comentou lá, ó, chicletada foi demais, hein? Sebas Termos vem aí. usados no Paraná, né? É, tá certo, tá aí, ó. O padrão paranaense nos comentários. Olha a galera se respeitando, vem bem, vem bonito aí. A tocada vem, o taxista vem fazendo ultrapassagem ali. O Koala já tá atrás, hein? O Koala já foi para trás. Seguiu, segue o chefe, Koala. Entre Vai eles tomar ali. cerveja. Vai Vai tomar tomar cerveja cerveja quente. gelada. É, agora vai tomar cerveja gelada. O HGG vem um pouquinho mais na frente ali. O Gavron tá aí na primeira posição. O Xande é o segundo. Vamos lá. Olha o Ayrton já. Ó, o Ayrton. O Ayrton desgarrou da galera lá de trás. Vem fazendo ultrapassagem para cima do Fael. Tem um trio wide aí na curva. Vamos ver. Vamos ver. Olha lá. Foi para fora o Seba. Seba passou reto, que senão ia dar ruim. O Seba ia ficar ensanduichado ali pelos. Olha aí o carro do taxista do Koala ensanduichando o Anderson. Faz ultrapassagem, o Koala passa o taxista. Olha o Seba. Seba vem por dentro, vem fazendo a tocada forte ali, o hermano. Vem para assumir a sétima colocação. A briga tá boa. Ô Eric, vamos dar uma passada geral. Vamos lá. Gavron é o primeiro. Meu Deus, vamos dar uma olhada só nesse lance aí, ó. Ó, nesse lance Olha lá. aí.
deu ruim pro Seba. O Seba forçou demais ali, hein, o Eric? Forçou. Bateu no Kalala e sobrou pro taxista. Taxista se deu bem aí. A cerveja tá no freezer. Último colocado. Último colocado, Sebas, hein? Vai ter que se recuperar aí se quiser algo. Já faz ultrapassagem pra cima do Renato Lippe, que foi lá fora. Renato Lippe foi lá fora. Vamos aí, vamos geral agora. Gavron é o primeiro. O Xande é o segundo. Vem com o Ayrton. Deixa aí que o negócio tá tenso. Olha o Ayrton na reta. Vem pra fazer ultrapassagem. Vamos ver quem pisa primeiro. O Xande tomou o totó. O Ayrton segurou, hein? O Xande fechou demais a porta ali, o Eric. É. Pessoal aí não quer deixar perder, não quer perder a posição, não. Quer a galera um carro em cima do outro aí. Quem tá atrás tira o pé. A galera tá com a faca nos dentes. Com esse tempo perdido aí, ó. Olha o HGG, rapaz. Deu um tapa ali no Fael, hein? Olha o taxista. O taxista vem aí. Vem na quarta colocação. Vem se recuperando a corrida. A segunda bateria tá pegando fogo. Tá pegando fogo a segunda bateria. A galera que tá acompanhando tá gostando, hein? A galera, olha o taxista entrou ali fazendo um drift. Que manobra, hein? Que manobra espetacular, hein? Veio bem o taxista. Vem na quarta colocação, vem atrás, vem na captura do Ayrton. O HGG vem aí, ó. O Anderson na quinta colocação. Tem cone voando pra todo lado. A galera, o Eric, na primeira bateria, a galera vem no sapatinho, vem tranquila. Na segunda bateria, todo mundo é fuzileiro, hein? Sai atirando pra todo lado. Porta com porta. Ponto da segunda bateria faz a diferença aí pra... Depois pro final do campeonato. Então tem que só respeitar um pouco mais, né? Um piloto com o outro aí pra... Porque às vezes uma posição vai ganhar um ou dois pontos ali. E no final estraga o espetáculo, né, Amaro? Estraga o espetáculo e a administração não poupa ninguém. Quando é para passar o facão, eu garanto para vocês que até essa jovem promessa que está nos comentários sofre as penalizações também. Com toda a experiência que ele tem nas pistas, quando dá ruim para todo mundo. Aqui não tem privilégios. O Xande vem aí na segunda posição, vem trazendo com ele o Ayrton. O Ayrton estufando, vem colado, vem pra cima do Xande. Tem briga de novo aí. Na verdade, se mantém a briga, né? Porque o Xande fechou a porta na cara do menino. Mas... É uma briga de décadas, hein? Olha, se eu não me engano, o Xande... O ID ali 59, mas ele corre com a gente desde o ano passado. Se eu não me engano, é Xande 60, Ayrton 13. Realmente é uma diferença espetacular, mas parabéns para ambos, hein, Eric? Porque independente aí da idade de ambos, né, dos dois, a disputa tá muito bonita, hein? Tá bonita. O Gravon aproveita e vai abrindo, né? Olha, vem embutido, tira de lado. O Xande vem fechando a porta. Não pode mudar mais a direção. Não pode mais mudar a linha. Tem que vir por dentro. Agora abriu para fazer o contorno. Trabalhou certo. Fechou a porta certo. O Ayrton vem piscando o farol. Quer passar de qualquer jeito. Olha lá o que tá acontecendo lá atrás. Olha, tem cone voando. O HGG vem aí. O taxista é o quarto, o HGG é o quinto, o Iose é o sexto. O Ayrton vem aí, vem na disputa, vem tirando de lado, vamos ver. Vamos ver quem vai frear primeiro. É, eu não quero nem ver, Eric. Posso chutar ou não? Posso chutar que vai acontecer? Vamos ver. Olha lá. Ah, mas aí... Aquele totozinho do... Ah, do mas vovô. Perdeu, tomou um X... Olha lá, e ainda piscou o farol Ayrton. Falou, vem comigo agora, Xande. É,
agora não pega mais, hein? Agora não pega mais. Segurou enquanto deu, mas agora complicou. Vem aí o Yossi, o Bruno Yossi, que chegou de viagem, já ligou direto o PS4 e veio pra corrida. Falou, calma, amor. Primeiro a RMB. Já eu te dou atenção. Vai dormir na sala, Eric. O Eric, vai dormir na sala. Vem aí por dentro. Nossa, a galera tá passando no limite, o Eric. O pessoal tá forçando bastante. Olha lá do outro. Vai lá na. Depois da zebra, pessoal. Tá saindo lá, vem aí numa tocada boa. O Gavron se mantém na primeira posição. O Ayrton o segundo. O Xande o terceiro. O Taxista é o quarto. O HGG vem aí na quinta colocação. Tá aí, ó. O HGG é o quinto. O Yossi é o sexto. O Gemor é o sétimo colocado. Vem pra cima do Yossi aí na segunda bateria. O Gemor que andou bem na primeira bateria. Tá chegando. Tirou de lado. Vem pra cima da Meca. Olha, deu aquela chicletada. Deu toque. Olha o Seba. Olha o Seba. Olha o Seba chegando aí na sexta posição, se aproveitou ali. Ô Eric, você pegou aí ao vivo, você viu o gentleman, que é o Gemor, ele parou pro HGG assumir a posição novamente na frente dele, hein? É. Parabéns aí pro Gemor. Além da disputa na pista, aí muito caráter em jogo do piloto Gemor, que é um dos mais experientes aqui na Race Manager Brasil. Desde o início da liga ele está conosco. Olha, tem carro vindo da grama. Quem que é ali? Taxista. Taxista? Meu Deus, foi sozinho para fora, tava em quarto, caiu para sexto. Apareceu do nada. Olha o Seba. Tava em último. Sebas em último, tá aí na quarta colocação. O Koala caiu para último, hein? Koala foi para último. Será que eles tiveram um acidente aí, o... sobre o Gerro? Não sei, não. Vamos ver. Saberemos posteriormente. Taxista é o sexto. O Yossi é o quinto, hein? O Yossi com a Meca vem que vem. Fazendo uma boa tocada aí na segunda bateria. O Sebas é o quarto colocado, vem trazendo com ele o Yossi, vem colado ali na frente. Tá aí, ó. E o Sebas vem pra cima do Xande. A briga tá bonita, tá bonito de se ver. A segunda bateria é a melhor, comenta lá o Anderson. Galera que está nos acompanhando, muito obrigado aí pela presença. Terceiro, quarto, quinto, sexto, todo mundo na mesma... Todo mundo na mesma tocada. Aí. Olha... Ô Eric, independente dos acidentes, porque ocorre mesmo no real, porque não ocorreria no virtual, né? Mas a corrida tá bacana, hein? A corrida tá bonita. A galera tudo andando aí no mesmo setor, praticamente. A tocada tá show de bola, hein? O Xande vem aí na terceira colocação. O Ayrton passou e já sumiu lá na frente dele. Segurou enquanto pôde. O Sebas vem ali atrás, hein? Sebas vem ali atrás. Estamos na volta de número 8. 50% exatamente agora da segunda bateria. Foi pra fora o Xande. Perdeu tempo. Voltou ali fazendo um drift. Olha aí, ó. Terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono. Tá demais, hein? Tá demais. Olha o taxista vindo para cima do Yossi, é briga boa. O Yossi chegou de viagem, já veio direto para a corrida, para não perder pontos aqui, pelo menos na segunda bateria. Vem fazendo uma corrida muito boa, vem segurando o taxista. Tô achando que esse tá correndo de terno, hein, Maba? Nem tirou do trabalho ainda. Esse tá correndo de terno, igual o gentleman Marlon Zaccardi, hein? Esse aí deve estar correndo de terno. Duas brigas agora na corrida. Duas brigas na pista. Aí o Seba vem pra cima do Xande. E ali atrás o Bruno Yossi vem segurando o taxista. Vai fazer o contorno por dentro. Vai tentar o X. Vamos ver se dá. Não deu.
Não deu. Vamos ver que aqui sai faísca, hein? É, aqui sai O faísca, hein? Xandão não dá moleza, não. É, as décadas aí diminuíram. O filho foi embora, chegou o pai. Minha Deus. O Tá Xande. fácil pro Xande, não, hein? Tá fácil pro Xande, não. É pressão dos hermanos. Pressão dos hermanos pra cima do Xande. São 9 voltas aqui em Red Bull Ring. Estamos aqui com a segunda etapa do Project Cars 2, o simulador. PS4 é o console. Meu Deus, olha lá, dá uma olhada. Vamos Só ver vem quem vai faísca, hein? frear primeiro. Vamos ver quem vai frear primeiro. Vamos ver. Segurou. Não, fez o contorno bem agora, hein? Vixe. Opa! O Sebas pensou que o Xande ia, não foi. Tirou o pé. Tirou o pé, perdeu um pouquinho de tempo ali, mas enfim. O Yoz vem com uma punição de 1 segundo. É o único piloto com punição na segunda bateria. Agora o Eric vem trazendo as informações. O nosso comentarista, diretor de prova e atual bicampeão da GT3 Pro. O cara anda demais, hein? Para você que não acompanha a corrida da GT3 Pro, procura aí nos vídeos da Race Manager Brasil no YouTube. Clica aí em Monza, primeira etapa, e você vai ver aí como que foi. O negócio foi realmente sensacional. Quer passar o grid, Maba? Vamos lá. Gavron vem aí tranquilo. Ele que se deu bem aqui na segunda bateria, o Eric, porque ele largou na segunda posição e ele já conseguiu jantar o Fael Carrijo, né? Logo de cara. Na primeira curva ali, ele já conseguiu pular para primeiro e vem fazendo a tocada tranquilo. O Ayrton vem se recuperando, ele que terminou no pódio na primeira bateria, vem aí na segunda posição. O Xande é o terceiro, vem com o Sebas na quarta colocação. Temos briga aí Agora, na sua tela. Vem o mais Sebas. faísca, hein? O Sebas já vem com o farol aceso, avisando que ele tá ali. Sebas já vem com o farol aceso. Meu Deus. Tira de lado. O Xande fecha a porta. A briga tá boa. Volta de número 11. Restando mais 5 voltas aí pro término aqui da segunda etapa em Red Bull Ring. Vem aí o Sebas, vem acelerando. Pé embaixo, terceira marcha. Quarta marcha, 160. Vem para cima, quinta, 200. Ó, Fecha a porta o taxista espacial. Xande. Olha aí, vem por dentro, tomou um tapa de novo, Seba. Tomou um tapa de novo, Seba. O Eric, eu vou dar um recado aqui. Acho que você vai entender bem do que eu vou falar. O Marufa, o sofazinho branco, se preparem que os vídeos vão chegar. Bom, não vai ter jeito não. Dessa vez aí, a briga tá sendo insana aí dentro da pista. Eu não sei quem colocou lá no YouTube, chama o bombeiro, chama o bombeiro, foi demais, foi o Anderson. Chama o bombeiro que segunda bateria tá pegando fogo. Vamos ver o Sebá aqui, o que aconteceu com o Sebá? Deve estar vermelho lá dentro do carro. Essa é boa, hein, Eric? Tá vermelho. Olha o Xande tá travado, hein? O Xande vem com a faca nos dentes na segunda bateria. Não quer sair da frente. E agora quem cola nele é o Iose, hein? O Iose Iose vai fazer vem quali pra só na briga. última temporada. Oi? O Xande vai poder fazer quali só na última corrida da temporada. Segura o BO, Olha lá. Xande! Freia a máquina, meu, que senão o bicho pega. E o taxista que tá na frente dele, hein? Olha, Meu oh, Deus. não, meu Eric do céu. Não vai dar certo isso aí, não, Eric. Vou deixar aqui para ver. Vamos aí, taxista vem por dentro. O Iose vem ali atrás. Quem tá chegando pra brincadeira é o Gemor, hein? O Gemor
vem chegando para brincadeira e vem trazendo com ele o Sebas ali. É o Sebastião colando. Ô Eric, dá uma passadinha lá no HGG, por favor, na oitava posição. Vamos dar uma olhadinha aí. Ó, tá aí o HGG. O Old Fox vem na nona colocação. Tá aí o restante dos pilotos do nosso grid. A gente sempre mostra a todos, mas as brigas realmente estão insanas lá na frente. O Koala é o décimo colocado e o Renato Lippe vem aí em 11º. Vamos lá, vamos voltar pro taxista lá que o taxista vem. Tá aí, ó, terceiro, quarto, quinto e sexto. Meu Deus. E sétimo, né? Terceiro, quarto, quinto, sexto e sétimo. O Sebá chega. Olha, o Gemor faz ultrapassagem para cima do Iose. Mandou bem demais agora o Gemor, hein? Mandou bem. Olha o Iose aí, se mostrando um piloto consistente. E vem segurando o carro aí, embutido, ensanduichado aí na galera e evitando o toque. Tá andando muito bem o Iose na segunda bateria, hein, Eric? Tá andando bem. Chegou atrasado aí do trabalho. Já chegou no É, cockpit. já chegou direto para a corrida. O Iose tirou de lado ali, acabou fechando a porta do Sebas. O Sebas vem tentando por dentro agora. Vamos ver como é que fica isso daí. Vamos ver a galera freando no limite. Passa por dentro, o Sebas assume aí a posição. O Iose tenta dar o X ali, não consegue. A Meca não tracionou bem, não saiu bem ali não. O Sebas vem se recuperando, apesar de tudo, vem andando bem. O Gemor tá logo ali na frente, na quinta colocação. O Xande tá na captura do taxista, hein? O Xande tá na. Olha, o taxista foi lá fora, o Gemor também. Volta de número 13, já já o final, hein? E não tem parada aqui não. 2 segundos de punição pro Ayrton, 1 segundo pro Xande, 2 segundos pro Yoz e 2 segundos pro Koala. Ô Eric, apesar de todos os toques aí, das rodadas e tudo mais que a galera com certeza gosta de ver também, a briga tá boa, hein? Ah. Vamos dar uma olhada no Seba, que o Seba tá sempre andando mais rápido que o pessoal. Já vai encostar no Gemer e já vai encostar no Xande de novo, hein? Que E aí é aquela beleza! briga. O Sebasta com a plaquinha lá dentro do cockpit, você viu? Tá escrito "Eu voltei". O Xande já tá olhando a plaquinha. Volta de número 14, são 16 voltas aqui. Olha, o Sebasta tá embutido no Gemor. Tirou de lado, vem para fazer ultrapassagem. Pega o vácuo de novo. O Yossi vem para brincadeira, hein? O Yossi chega ali com a Meca para brincadeira. Olha, o Seba fecha a porta do Yossi e vem tentando por dentro. O Gemor faz o contorno, chega ali no Xande. A disputa tá insana. Ô Eric, sorte do Gavron que se safou disso aí tudo na segunda bateria, hein? Forte. E tá andando tranquilo lá na frente, ó. 1,37,7. O Ayrton errou nessa volta agora, fez 1,38,2. Taxista 38,1. E aí o pelotão de trás ele já tá um pouco mais. 1,40 o Xande, 1,37,9 e 1,37,7 o Seba e o Gema. Maravilha, tá aí as informações do Eric Zaccardi, bicampeão da GT3 Pro. Galera lá da GT3 anda demais, hein? Anda demais também. É brigas insanas na pista. Vem o Sebá, vem o Sebá. Vamos ver quem freia antes. O Sebá tem que segurar, hein? Tá atrás. Segurou, recolheu. Sai de lado Vixe, Mari. agora. Eu pensei que ia rodar, Eric. Eu pensei que o Gemor ia rodar de novo. O Iose chega, coloca dois pneus lá na grama, vem tentando por dentro. Vem forçando para cima do Sebá o Iose. A Meca vem chegando ali atrás. Tá aí os dois Energy Drink Monster Energy aí, ó, na sua Meu Deus. tela. Deve ter tomado uns três desses antes da corrida. Que lindo, com vodka ainda para ficar mais bonito. Vem o Gemor acelerando. O Sebá Só vem pode, com tudo. vixe, Só Maria. pode, né, Eric? É,
Vão dormir só às 4 da manhã hoje. Só às 4, os meninos vão. Ó, acabou a corrida aí, o paddock vai pegar fogo, hein? Gavrão é o primeiro, Ayrton é o segundo, taxista é o terceiro. Vem ali na frente, olha lá, taxista, depois a gente pula ali pro Xande, que é o quarto colocado. Tá aí, ó, Xande. O Iose vem na sexta, na sétima colocação. HGG vem aí, ó, na oitava colocação. O Old Fox vem logo atrás dele ali. O Koala é o décimo colocado e o Renato Lippe é o décimo primeiro. Tá aí o Seba vem acelerando, última volta, última volta. Meu Deus. Ô Eric, bora lá pro Gavrão, hein? Vamos, Vamos não deixa perder ver. aqui O não. Ayrton Só vem dá mais uma aí. olhadinha aqui no. Dá mais uma beliscada lá, dá mais uma beliscada lá. O Eric quer acompanhar a treta. O Eric quer acompanhar a treta. Meu Deus. Boas disputas aqui na pista. O Gavrão já vem aí no último setor. Vem para tomar quadriculada. Vem com a BM. O Eric não se contém. Passa no Gavrão e passa lá no taxista e no Seba. Vem aí já no último setor o Gavrão. Vem trazendo no capricho a BM. Um pouco mais atrás ali o Ayrton. Gavrão, Rafa. Curva para direita. Não perde mais. Todos em pé aplaudindo a tocada sensacional do Rafa aqui na segunda bateria. Vence Rafa Gavrón. Ayrton é o segundo colocado e taxista vem para fechar o pódio. Taxista vem fazendo uma boa pontuação, largou lá do fundo do grid, lá do final do grid. O Xande vai perder duas posições, Maba. Vamos Tá ver, com dois vamos segundos de ver. posição. Vamos ver. Vem aí o taxista. Passa o taxista em terceiro. Na quarta colocação a gente tem o Gemor. Na quinta, o Sebaus. Xande cai para sexto. Em sétimo, fecha o Iose. O HGG vem cruzando a oitava posição. O Old Fox é o nono. O Koala é o décimo. Vamos Vai aguardar tomar aí. cerveja gelada. Vai tomar cerveja gelada porque o cara chegou lá em terceiro, meu. Chegou no pódio. A cerveja tá no freezer, Koala. Só Pode abre e chegar tira a domingão. tampa. Chega domingão, já põe o pé na mesinha de centro e chama a breja. E o Renato Lippe fecha em último. Maravilha. Tá aí o resultado final. Vamos passar aqui todos os pilotos. Gavron, Ayrton, taxista, Gemor, Seba, o Xande, né, que estava em quarto, perdeu duas posições. O Iose mandou bem aí, mesmo com uma punição de 3 segundos. Foi bacana. HGG, o Ed Fox, o Koala, o Renato Lippe, fechando aí o nosso grid. Eric Zaccardi, as suas considerações finais aí para a etapa de Red Bull Ring da WTCR. Uma corrida tensa, né? Cheia de acidentes aí, mas uma corrida legal. O Marufo aí e a administração aí vai trabalhar bastante essa semana. Teve bastante acidente aí. Mas essa corrida foi muito boa. Parabéns aos pilotos pela garra, pela vontade de estar sempre na frente e também pelo respeito, né? Sempre lembrando que além do campeonato também é uma diversão, né? Vamos respeitar sempre o piloto da frente e o piloto de trás aí para sempre fazer uma boa corrida a todos. Maravilha. Tá aí as palavras do Eric Zaccardi, bicampeão da GT3 Pro. Na quinta-feira que vem ele tá de folga, pode curtir a família e só na outra quinta-feira que ele vai estar retornando às pistas. Eu gostaria de agradecer a presença do Eric, gostaria de agradecer a presença de todos vocês que nos acompanharam hoje somente pelo YouTube, né? Devido a um probleminha técnico aqui no equipamento, a gente fez a transmissão diretamente do console aí. Mas maravilha.
Eu, Márcio Baroni, o DJ Mabo, agradeço muito. Fiquem todos com Deus. Uma ótima sexta-feira, bom final de semana. Fiquem ligados na Race Manager Brasil, porque esse final de semana promete aí, tá? Nós estaremos participando de um evento, da GT Concept. Fiquem ligados aí que a gente vai estar trazendo, tomadas ao vivo lá do evento, tá? Principalmente no sábado. E na segunda-feira estaremos com a Fórmula 1. E na quarta-feira, GR2. Na outra semana, e o pessoal tá alinhando aí um evento na plataforma do PC com o iRacing. Tá bom? Maravilha. Uma ótima sexta-feira, bom final de semana. A gente se vê aí. E show de bola. Muito obrigado a todos. Fiquem com Deus e não se esqueçam: Race Manager Brasil, feita por pilotos, para os pilotos.